Bom dia. Bom dia, Estela. Acho que hoje eu estou vendo completo. Helenira, bom dia. Namastê. Bom dia. Bom dia, Maria Ivanete. Hoje eu vou buscar a Divina no lanterneiro. Ficou pronta a lanternagem. Vamos vibrar o Om três vezes para dar início à nossa prática. Inspira. Namastê, bom dia. Vamos ler a oração. Que ambos sejamos guiados e protegidos. Que juntos possamos progredir e alcançar esplendor espiritual por meio dos nossos estudos. Que nenhum vestígio de descontentamento ou perturbação contamine nosso relacionamento. Que assim seja. Só um minuto, deixa eu abrir a porta para o gato que está ali do lado de fora. Pronto, vai para o seu cantinho. Deixa eu abrir por causa dela. Então, ok, bom dia, desculpa a interrupção. A gatinha aqui, a porta estava fechada e ela queria entrar para o cantinho dela. Então vamos começar com o pensamento de Sai Baba. O pensamento diz assim: Deus é onisciente, tudo penetra e tudo permeia. O tempo todo ele ativa o mundo objetivo e age por meio dele. A criação está sempre sob os seus cuidados, sob os cuidados de Deus. Esses seus com letra maiúscula. Tal é a doutrina dos dualistas. Isso dá ensejo a uma pergunta: se o mundo é governado por Deus, como ele permite que seja tão perverso e mau? Essa é uma pergunta muito presente, né? A resposta é que Deus não é responsável pela tristeza nem pela dor. Os pecados que cometemos são os progenitores do pesar que sofremos. Alegria e tristeza são as consequências do bem e do mal que o homem pratica. Deus é a testemunha. Ele não pune nem causa dor. A alma encarnada já tem não tem começo, ou seja, não tem nascimento, mas se envolve em incessante atividade e por isso tem que passar pelas consequências inevitáveis dessa atividade. Esta é a experiência de todos e a característica de todas as mentes.
é a lei inquebrantável do mundo objetivo, Sri Satya Sai Baba, do livro Satyavahini, capítulo 8. Então vamos lá. Deus é onisciente, tudo penetra e tudo permeia. O tempo todo ele ativa o mundo objetivo e age por meio dele. A criação está sempre sob os seus cuidados. Tal é a doutrina dos dualistas. A doutrina dos dualistas tem eu e Deus. Isso dá ensejo a uma pergunta. Se o mundo é governado por Deus, como ele permite que seja tão perverso e mau? É importante distinguir as coisas para que possamos dar ênfase àquilo que pode, de fato, mudar alguma coisa na nossa trajetória de vida. Durante essa alma encarnada. A resposta é que Deus não é responsável pela tristeza nem pela dor. Os pecados que cometemos são os progenitores do pesar que sofremos. E aí tem uma frase que é dita assim: nós conhecemos muito. É muito presente na nossa cultura o temer a Deus. E aqui vai dizer: ame a Deus, tema o pecado, o tropeço, o desvio. Então tenha claro. Por isso as âncoras são muito importantes. As âncoras são muito importantes para que possamos nos manter, porque a sedução do mundo é muito intensa. Os pecados que cometemos são os progenitores do pesar que sofremos. Alegria e tristeza são as consequências do bem e do mal que o homem pratica. Veja, a busca não é pela alegria e nem afastar as tristezas, são inerentes. Busca pela felicidade. Felicidade está em outro lugar. Não é a alegria que nos traz felicidade, é a lucidez. Alegria e tristeza é inerente. Sai Baba vai dizer que a alegria é só um momento entre duas tristezas. E a tristeza também é só um momento entre duas alegrias. Tudo vai passar. Felicidade é esse estado de equanimidade. Alegria e tristeza são as consequências do bem e do mal que o homem pratica. Deus é a testemunha. E quando você está também na prática meditativa, se estabelece na testemunha, se estabelece nesse ser sagrado, que é intocável pelo bem e pelo mal, pela alegria e tristeza. Ele é ali a testemunha, está presente, observa, está ciente. Quando nós estamos cientes, conscientes, nós podemos melhorar um pouquinho nossas escolhas. Ele não pune nem causa dor. Deus é a testemunha. Ele não pune nem causa dor. A alma encarnada não tem começo, ou seja, não tem nascimento, mas se envolve em incessante atividade e por isso tem que passar pelas consequências inevitáveis dessa atividade. Inevitavelmente, temos que viver as consequências dos nossos atos. E, inevitavelmente, nós precisamos agir no mundo. Nós nos envolvemos em incessantes atividades. A importância do estado contemplativo, meditativo, de você habitar Prashanti, sua morada da paz, é porque habitando Prashanti, habitando morada da paz, estando em paz, suas escolhas são mais lúcidas. Tem mais clareza. Porque, inevitavelmente, nós vamos viver as consequências dos nossos atos. Isso é inevitável.
Esta é a experiência de todos e a característica de todas as mentes. É a lei inquebrantável do mundo objetivo. A lei inquebrantável do mundo objetivo é: Deus é testemunha, ele não pune nem causa dor. A alma encarnada não tem começo, ou seja, não tem nascimento, mas se envolve em incessante atividade e por isso tem que passar pelas consequências inevitáveis dessa atividade. Essa é uma lei inquebrantável do mundo objetivo. O que que nós podemos fazer diante disso? Que âncora nós precisamos, devemos optar para manter? E diminuir as consequências que nos geram dor e sofrimento. Amenizar. Ancorar a vida pautada sem, com ausência de escolha, sem outra escolha, no bem querer e no bem fazer. Sobre todas as coisas, minha vida precisa estar pautada no bem querer e no bem fazer. Ainda assim, eu vou cometer enganos. Tudo bem. É o processo de amadurecimento. Mas ter clareza que todo o meu esforço deve estar direcionado para pautar a vida no bem querer e no bem fazer. E o resto, cuida Deus. Então vamos à nossa prática. Maria Ivanete, a conexão aí tá boa, tá caindo? Bia, engraçado, não aparece para mim. Oi, Bia. Como é que está a conexão? Só parece que tem uma pessoa. A Maria Ivanete caiu também. Então vamos. Aqui o Instagram, o Facebook parece que está bem, né? O Instagram que está. Helenira Domiciano. Então vamos preparar para a nossa prática. Entenda a importância do apaziguamento da mente. Uma mente serena realiza boas escolhas, nos permite agir no mundo. As piores escolhas acontecem no processo de reação. Ainda assim, o processo de reação tem sua importância. O processo de reação é um instinto animalesco de preservação da espécie. Tem grande valor. Mas o agir no mundo deve nascer do cérebro, do coração e da inteligência da cabeça. Uma escolha lúcida, inteligente, pautada no bem querer e no bem fazer. Sendo assim, as consequências das ações têm como origem o bem. As nossas práticas visam o apaziguamento da mente. Então envolva sua mente. Faça com que sua mente se deleite com as práticas. E viva plenamente, com satisfação, cada movimento da prática, cada inspiração, cada expiração. E faça da estrutura da prática algo que você possa realizar de maneira prazerosa.
Essa é a investigação interna. Qual é a melhor forma de realizar a prática numa postura firme e confortável? A firmeza me mantém desperto. O conforto me mantém presente no deleite. E vamos dar início à respiração coerente no terceiro sino. Dois, tá bom, obrigado, Maria. Começa inspirando. Três, inspira.
Sinto o efeito da respiração. Passamos à meditação. Sustente a postura firme e confortável, o asana, que lhe mantém no estado de lucidez, de presença. Recolhe os órgãos dos sentidos, pratyahara, abstração dos órgãos sensoriais. E assim retire-se do mundo e passe a habitar o universo interior. Sentir. E dê um direcionamento à sua mente. Retire a sua mente dos pensamentos incessantes, ruminação, delírios, devaneios, estratégias, especulação do futuro, ruminação do passado. Retire sua mente de toda essa estrutura e direcione, conduza a um estado de concentração na respiração. Nessa respiração que acontece lá dentro. Agora você não mais controla. Você observa, sente a vida que se faz por si mesmo. Esse impulso respiratório, em coerência com a dança cósmica do universo. Que é expansão e retração, inspiração e expiração. É possível e até provável que sua respiração nesse momento esteja muito suave. Esse impulso aconteça suavemente lá dentro. Mantenha sua mente lá. Sentindo lá no fundo do seu ser o suave impulso da respiração. E assim deixe que sua mente entre num estado contemplativo da respiração. Aquietando a mente. E o esplendor espiritual começa a se fazer presente. Com reconhecimento da paz que há em ti, passe a habitar sua morada da paz, Prachante, a morada da paz em seu coração, a sua âncora é a respiração. Retire sua mente de todos os pensamentos. E pense, sinta a sua respiração. Torne a prática simples, objetiva. Apenas sinta a respiração. E viva a plenitude. Contemplando. O fluir da respiração. Ram.
sou. Sinta a presença do observador que há em ti. Se estabeleça no observador, habitando Prachante, a paz que há em seu coração. Deleite-se com a respiração, com a paz, o amor que há em ti. Não se preocupe com o tempo, o sino marca o término da prática. Permaneça plenamente envolvido. Na respiração. Respiração que acontece. Se sua mente, se algum pensamento lhe atrair e lhe distrair, se sua mente ainda estiver muito envolvida, com outras coisas, observe. Veja para onde sua mente se leva e gentilmente traga de volta para a respiração. Volte para o Soham. Desfrute da quietude mental, concentrando a mente na respiração.
Vamos unir as mãos no peito em prece, desfrutar um pouco mais desse momento. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Que cada um de nós possa ser um instrumento facilitador do bem-estar e da paz de todos. Que todos nós, juntos, ligados pelos fios de amor, a rede de confiabilidade, possamos ser facilitadores e instrumentos de bem-estar e paz no mundo. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Vamos à leitura, mas fica o convite hoje às 18 horas. Vamos conversar e vamos juntos estruturar o manifesto da rede de confiabilidade. No grupo do WhatsApp eu já botei a estrutura do manifesto, o manifesto que já está escrito. Então, a ideia é submeter esse manifesto à opinião de vocês e às sugestões, às interseções, os pitacos, as correções. E aí, conversarmos sobre e fecharmos juntos. Não pode ser uma coisa minha, o meu manifesto. A rede de confiabilidade não é minha. Vladimir Essen foi idealizador. Tem dirigido, conduzido, mas ela vai se tornar de fato uma rede quando for nossa. E o manifesto visa isso, né? Trazer as pessoas para dentro, saber o que quer, dar com clareza quais são nossas intenções, nossa missão, nossos valores, para que você possa se sentir dentro, fazer parte, optar por fazer parte, ou não, ou apenas frequentar. Precisa ser nossa. Então, hoje, 18 horas, Google Meet, o link já está. Já está no WhatsApp, já está no Instagram, mais tarde eu posto de novo, já está no Facebook. Vamos juntos conversar sobre e criar essa. Por coincidência, está se falando um outro manifesto aí da 27 de setembro que coincidiu, que também fala em paz. Nossa abordagem de paz é um pouco diferente, é mais paz mesmo, na ausência de luta. Vamos à leitura, que eu acho que hoje o Dalai Lama tem coisas boas para nos falar. Vamos ver onde paramos. Conto com a presença. Paramos aqui. Conforme explica o irmão David, seja o que for que a vida lhe der, você pode responder com contentamento, mesmo que não esteja muito agradável. Contentamento é a felicidade que não depende do que acontece. Contentamento é a felicidade que não depende do que acontece. É a resposta de gratidão à oportunidade que a vida lhe oferece neste momento. Então dá uma paradinha nesse momento e pensa, o que você tem a agradecer? O quanto você tem contentamento nesse momento? O quanto você pode fazer brotar de você contentamento nesse momento, agora, esse momento, real momento. Não é um momento imaginário, esse momento real. O que há de agradecer e o quanto de contentamento você pode fazer emanar de você, para você mesmo.
Continuando, Hilton é um exemplo poderoso da capacidade de responder com contentamento. Apesar das circunstâncias mais terríveis, lembra, ele ficou 30 anos no corredor de morte, preso inocentemente, por um crime que ele não cometeu. Enquanto estávamos em um táxi em Nova York, ele me disse: "Não é o mundo que lhe dá contentamento, então o mundo não pode tirá-lo de você. Você pode permitir que as pessoas entrem na sua vida e a destruam, mas eu me recusei a permitir que alguém tirasse o meu contentamento. Eu me levanto de manhã e não preciso que ninguém me faça rir. Eu vou rir sozinho, porque fui abençoado com a possibilidade de ver outro dia." E quando você recebe essa bênção, ela deveria ser o suficiente para lhe dar contentamento. Tá bom assim para vocês? Tem que sublinhar isso aqui, né? Para mim, isso bate muito forte. Aí eu vou compartilhar com vocês. Para mim, não basta que essas palavras sejam lindas, que encantem meu coração. Eu tenho que tornar elas minhas, uma ação concreta na minha vida. Porque isso para mim faz muito sentido, viver assim. Vou reler. Não é o mundo que lhe dá contentamento, então o mundo não pode tirá-lo de você. Você pode permitir que as pessoas entrem na sua vida e a destruam, mas eu me recusei a permitir que alguém tirasse o meu contentamento. E aí ele dá uma atitude prática. Eu me levanto de manhã e não preciso que ninguém me faça rir. Eu vou rir sozinho, porque fui abençoado com a possibilidade de ver outro dia. E quando você recebe essa bênção, ela deveria ser o suficiente para lhe dar contentamento. Mas nós ficamos achando: ah, eu vou ficar contente quando eu tiver aquela camisa que eu achei linda naquela vitrine, aquele sapato. Vou ficar contente quando eu trocar meu carro, quando eu tiver uma casa que hoje eu moro numa de 2 quartos, mas quando eu tiver uma de 5 quartos, eu vou... Esqueça. A oportunidade de você amanhecer mais um dia. Muitos ficam gratos, satisfeitos, felizes por amanhecer mais um dia, mesmo que sem ter um olho, sabe, caolha, ou sem ter uma mão, ou tendo muito pouco o que comer, ainda assim, agradecem por estar, por ter mais um dia para viver. Isso para mim é muito forte, isso para mim eu fico com isso, tem valor se eu botar em prática, se eu realmente fazer disso algo. Um fato na minha vida, na minha mente, no meu pensamento, no meu coração. Senão são só palavras bonitas que de nada adianta, não modificam nenhum um grau da minha tristeza, da minha aflição. Continuando, eu não saio por aí dizendo: cara, não tenho um tostão no bolso. Eu não ligo para ter um tostão no bolso, mas eu ligo para o fato de ser abençoado e poder ver o sol nascer. Você sabe quantas pessoas tinham dinheiro, mas não acordaram esta manhã? Então, o que é melhor? Ter 1 milhão de dólares e não acordar, ou estar falido e acordar? Tem que sublinhar, né? Eu escolho estar falido e acordar qualquer dia da semana. Eu disse para a entrevistadora da CNN em junho que eu tinha 3 dólares e 50 centavos no bolso e por algum motivo aquele dia eu me senti mais feliz do que jamais me senti. Ela perguntou: com 3 dólares e 50 centavos? E eu respondi: sabe,
A minha mãe nunca nos criou para sair pelo mundo e ganhar o máximo de dinheiro que conseguíssemos. Minha mãe nos ensinou sobre a verdadeira felicidade. Ela nos disse que, quando estamos felizes, quando as pessoas ficam com você, elas também ficam felizes. Eu apenas olho para todas essas pessoas que têm tanta coisa, mas não são felizes. Sim, eu passei 30 longos anos, dia após dia, em uma cela, e você vê algumas pessoas que nunca estiveram em uma prisão, nem por uma hora, nem por um minuto, mas elas não são felizes. Eu me pergunto por quê. Não sei se a resposta por elas, não sei a resposta por elas não serem felizes, mas posso dizer que sou feliz porque escolho ser feliz. Oh. Qual é a sua escolha? Diante disso, qual é a sua escolha? É uma frase muito forte, ele coloca como sendo uma escolha de cada um. Qual é a sua escolha? Pense sobre isso. Ele ficou 30 anos numa cela pequena, preso, apesar de ser inocente, no corredor da morte. Eu apenas olho para todas essas pessoas que têm tanta coisa, mas não são felizes. Sim, eu passei 30 longos anos, dia após dia, em uma cela. E você vê algumas pessoas que nunca estiveram em uma prisão, nem por uma hora, nem por um minuto, mas elas não são felizes. Eu me pergunto por quê. Não sei a resposta por elas não serem felizes, mas posso dizer que sou feliz porque escolho ser feliz. Que ficamos com isso pulsando em nossos corações. Em que momento eu vou escolher ser feliz? Eu posso dizer também que eu escolho ser feliz. E reconheço que é necessário abrir mão de tanta coisa. É necessário dizer isso não, isso não, isso não. Talvez tenha muito valor para a sociedade, mas não para ser feliz. Então não quero para mim. É necessário ousadia. A ousadia de amar, de ser feliz. A ousadia de cultivar contentamento, mesmo estando vivendo o que estamos vivendo nesse momento no planeta Terra. O contentamento, a lucidez, a paz, o amor podem mudar. Tornar um mundo melhor de se viver. Mas é necessário a ousadia de escolher ser feliz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Sejam felizes. Conto com a presença de vocês hoje às 18 horas. Vamos construir esse manifesto. Rede de confiabilidade com valores. Leiam, leiam, façam anotações, sugestões, críticas, pitaco, é para dar pitaco mesmo, então. Depois a Simone se vira para botar tudo isso dentro e organizar. Namastê. Um bom dia a todos. Vou agora buscar a Divina na lanternagem. Tchau, tchau.